essa atividade é muito rica para eles, porque vivenciando no concreto, eles aprendem muito mais do que só na sala de aula, o falar, né? O vivenciar para eles, com certeza, é muito mais rico. Era bem legal, tipo, a gente passei para um lugar, para outra igreja e assim vai. A gente viu muitas igrejas e eu vi uma mesquita que eu achei mais bonita, que ela é muito colorida.